Paz do Senhor a todos, bem-vindos ao nosso canal. O Homem Bíblia e as Heresias do Mundo Gospel. Meus amados, vocês sabem que eu constantemente estou postando vídeo aí. E como eu costumo dizer, estão fazendo da igreja um circo e do altar um picadeiro. Deixa eu mostrar para vocês quem são os palhaços. Segue o vídeo. É brincadeira! É brincadeira! Isso é uma vergonha. Uma coisa dessa dá nojo até de responder. Sai da frente, Satanás! Isso é tudo bem, pessoal.